Fala galera, como é que estão vocês aí, tudo beleza? Pessoal, estamos aqui com uma Paraty ano 2004, 1.6, motor AP. É uma direção hidráulica e estava fazendo um barulho na direção. Então, tiremos aqui para fazer a limpeza, né? Olha só o estado. Segundo o cliente, faz menos de um ano que foi trocada a caixa de direção e colocado o óleo novo. E ó, já o estado que tá, né? O óleo está ali, que estamos retirando. Construído uma... Ali, que estamos retirando, construído uma seringa. E vamos fazer a limpeza e a troca deste óleo. Beleza?